estudantes do oitavo ano. Nesse vídeo nós vamos falar sobre o método de substituição na resolução de um sistema de equação de primeiro grau com duas incógnitas. E vamos aplicar esse método numa situação problema. Primeiro, temos que relembrar o método da substituição. Ele é um processo para obter a solução de um sistema de duas equações do primeiro grau com duas incógnitas, que consiste em: primeiro passo, escolher uma incógnita em uma equação. Segundo passo, isolar a incógnita escolhida e obter uma equação de substituição. Terceiro passo, substituí-la na outra equação e determinar a outra incógnita. Quarto passo, substituir a incógnita encontrada na equação de substituição. Calma, vamos fazer um exemplo para ver como isso fica mais tranquilo. Acompanhe a seguinte situação. Caio e Pedro são irmãos. Em 2013, a soma das idades dos dois era 22 anos. Como Caio é 2 anos mais velho que Pedro, qual será a idade de ambos em 2022? Cuidado aqui, pessoal. Eu tenho que primeiro me localizar, vamos dizer assim, né? Eu tô falando que lá em 2013, a soma da idade dos dois era 22. Então, a idade do Caio mais a idade do Pedro era igual a 22 anos. E também, olha o seguinte, ele fala para mim que Caio é 2 anos mais velho que Pedro. E ele quer que a gente descubra a idade dos dois agora, nesse ano, né? Ou no ano de 2022. Bom, nós vamos indicar Caio por X e vamos indicar Pedro por Y. E vamos agora transformar o que está escrito em português numa equação algébrica, né? Seria o português na matematiquês. Vamos lá. A soma da idade dos dois era 22 anos. Então, X mais Y é igual a 22. E Caio é 2 anos mais velho que Pedro. Então, olha aqui. X, a idade de Caio, é igual à idade de Pedro mais 2 anos, porque ele é 2 anos mais velho. Bom, montado as nossas equações, nós criamos esse sistema que fala o quê? X mais Y é igual a 22 e X é igual a 2 mais Y. Vamos resolver pelo método da substituição e temos que seguir aqueles 4 passos. Só que dá uma olhada aqui, ó. Nessa equação, o primeiro passo já está pronto para nós, porque eu teria que isolar uma das duas incógnitas, mas aqui o x já está isolado, ele está sozinho do lado esquerdo. Então, x igual a 2 mais y. Bom, se eu já tenho o valor de x, eu preciso agora, no segundo passo, pegar esse valor e substituir na primeira equação. X mais y é igual a 22, pego o valor de x, que é 2 mais y, coloco no lugar de y e somo. 2 mais y igual a 22. Y mais y, a soma dos dois, é igual a 22 menos 2. 2y igual a 20. O 2 que estava multiplicando passa dividindo. Encontro y igual a 10. E agora? Agora eu pego o valor de y e substituo nessa que eu já tinha incógnita isolada. X mais 2y igual a 10. X igual a 2 mais 10. X igual a 12 anos. Então, em 2013, a idade do Caio era 12 anos e a de Pedro em 10. Mas ele não quer saber a idade deles lá, ele quer saber a idade deles no ano de 2022. De 2022 para 2013, são 9 anos de diferença. Basta eu acrescer 9 anos na idade de Caio e eu sei que em 2022 ele terá 21 anos. E acrescer 10 anos na idade de Pedro, e eu sei que em 2022 ele terá 19 anos. Nesse vídeo nós falamos sobre a resolução de sistemas de equação. Espero que vocês tenham gostado e até breve!